Muito bem, já estamos de volta com o programa da comunidade, sempre ao vivo. O pessoal está falando comigo aqui e eu já estou pronto para levar até você, junto com a Márcia Lasmaz, informações, é claro, mas infelizmente uma informação lamentável que, mais uma vez, Márcia Lasmaz, diz respeito à segurança da navegação no Rio Negro. O corpo de um homem foi encontrado no Rio Negro, ali, boiando, né, na Feira da Panaí. E quem vai trazer as informações para a gente é a repórter Maritana Santos, aqui na tela. Olá, Maritana. Olá, Márcia. Olha, o corpo ainda não identificado foi localizado hoje pela manhã no meio do Rio Negro, nas imediações da Feira da Panaí. Uma embarcação passou, as pessoas viram o corpo e denunciaram o caso à polícia e ao Corpo de Bombeiros. E o corpo está em estado de decomposição. Vou conversar agora com o delegado Geraldo Eloy. Delegado, quais vão ser as providências agora? As providências nós já tomamos, acionamos o Instituto Médico Legal para se deslocar aqui até o local, com o objetivo de fazer o recolhimento do corpo, levar ao IML e submeter lá à necrópsia. Né? Vamos instaurar inquérito policial no sentido de apurar, né, a causa mortes e dar sequência ao caso. Como foi encontrado numa mediação bastante distante da Feira da Panaí, aqui no Rio Negro, nós vamos investigar no sentido de saber mais ou menos qual o local do fato e, se for de nossa competência, da nossa circunscrição, continuaremos no caso. Caso contrário, enviaremos a delegacia da área para dar continuidade ao inquérito policial. Mas as providências já foram tomadas, estamos aqui aguardando os colegas do IML chegarem para realizarem o traslado do corpo. Agora, delegado, no corpo tem indícios do que pode ter acontecido? O corpo encontra-se, como você está vendo, num avançado estado de, né, já de putrefação. E só uma perícia médico-legal é que pode determinar qual a causa-morte, né, dessa pessoa. Obrigada, delegado, pelas suas informações. Olha, com o corpo foi encontrado um aparelho celular, uma chave de veículo e uma outra chave comum. Volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Maritana Santos. A gente traz aí essa informação, lembrando que do fim de semana foram pelo menos 3 afogamentos registrados, né? O homem aí, hoje é terça-feira, de repente aí, ninguém sabe ainda, a polícia no primeiro momento diz, se for da nossa competência, se não for um caso de afogamento, um caso aí que foge da situação da competência da delegacia de homicídios, a polícia não vai acabar investigando o caso, mas isso só vai poder chegar à solução depois de ser feito aí o exame de corpo de delito, para verificar aí as causas da morte, se foi afogamento, se não foi afogamento, se houve a ação de alguém, se não houve envolvimento de uma terceira pessoa, né? O que se sabe é que ele estava boiando no Rio Negro, estava com celular, com chave, você aí, não sei se o corpo já foi identificado lá no IML, mas é preciso que se identifique e principalmente haver uma apuração para saber o real motivo da morte desse homem, Amaral. Dá essa imagem da chave do aparelho celular, diretor, pode tirar essa imagem desfocada aí do ar? Quero só a imagem do aparelho celular e da chave aqui na tela, por gentileza, porque quem conhece vai identificar. É facilmente identificável. Agora, a menos que essa pessoa tenha se jogado da ponte Rio Negro, isso tem características de um crime, né? Podem ter matado essa pessoa e jogado no rio, porque ninguém no balneário vai tomar banho com uma chave no bolso, com o celular no bolso. Ele foi encontrado vestido, de calça, de tênis e esses objetos pessoais ainda no bolso. Então, a menos que tenha se jogado na ponte Rio Negro, isso é algo que precisa ser investigado pela polícia, especialmente pela delegacia especializada em homicídios e sequestros. Então, isso aqui é para ver se alguém que está nos assistindo de repente, né, identifica, puxa, esse celular é do fulano que está desaparecido, não apareceu faz tempo. Então, faça logo uma procuração lá no Instituto Médico Legal, que é para onde o corpo foi recolhido. 12h19, Márcia Lasmaz. Pois é, Amaral, a gente vai mudar de assunto um pouquinho para falar aí sobre uma época que causa curiosidade em todo mundo, né? Já pensou viver na época dos dinossauros? Amaral, já pensou? Você tá andando aí, vê aquele monstro, aquele animal gigante de perto? Já pensou isso? Tô imaginando aqui, tá, imaginando, Amaral? Pois é. Tiranossauro. Aquela coisa enorme andando.
Alossauro, um alossauro. E a gente, pra ele... Estegossauro. É, pterossauro. Pterodáctilo. Esse pessoal aí mesmo. Pois é, tá tendo uma exposição que fala justamente desses animais, dá pra sentir de perto aí o que foi, né? E como é que eles viveram aqui na Terra, e dá pra sentir a dimensão e o tamanho deles. Vamos colocar aí na tela? No Jurássico, criado neste shopping na Zona Norte, é possível encontrar animais pré-históricos em tamanho real, que se movimentam e emitem sons. Eliel, de 12 anos, fez de tudo para ver com o irmão os dinossauros e conta por que eles são tão fascinantes. Eu sei que os dinossauros são os melhores animais e são os mais ferozes. 100 mil anos que já foram extintos, que já morreram. São 21 animais espalhados por vários espaços. Existem dinossauros que medem até 8 metros de altura, como o famoso Tiranossauro Rex, o queridinho dos visitantes. E não tem quem resista a uma foto. Até a pequena Débora montou em um filhote e conta porque não teve medo. Só é uma estátua assim, porque se fosse um dinossauro de verdade, eu ia ficar com medo, que eu tenho medo de dinossauro de verdade. No local também é possível visualizar e até entrar em ovos pré-históricos recriados pela exposição. Os animais também possuem placas informativas com detalhes sobre as espécies. As crianças adoram, os adultos adoram, faz parte também de uma questão de aprendizado, de cultura, de coisas que a gente teve na escola, estudar esses animais pré-históricos. Então acho que também tem esse lado lúdico, mas também de educacional. A exposição, que iniciou no sábado, é aberta ao público todos os dias de 10 às 22 horas e já recebeu mais de 50 mil visitantes que se impressionam com os movimentos dos animais. A estrutura de pele, ela é espuma por dentro, com silicone em volta, fazendo a camada de pele bem original lá. Movimento de cauda, olhos, mão, cada um tem um movimento diferenciado, pescoço. Então, é os movimentos que cada um comporta para ficar mais bem original. A exposição já passou por mais de 20 cidades brasileiras e se despede do Brasil aqui em Manaus, onde permanece até o dia 20 de abril. Depois disso, os dinossauros seguem viagem para a Argentina. Ei, Ricardinho, era por isso que a Dinha estava atrás de ti, né, Ricardinho? Olha só, quem fez a edição do material foi a nossa editora aqui, a Dinha, né? E estava atrás dessa trilha sonora, viu, Amaral? Agora, dá para ter uma noção de como eles eram assustadores, né? E por óbvio, por que a gente não viveu na mesma época que eles? A criança diz, é claro que eu tenho medo de dinossauro, eu tenho é pavor, né? Nem medo. A gente às vezes fica com medo de mosguinha na parede, imagina um monstro desse tamanho aí, Amaral. Hã? Diz aí, tu não ia ficar com medo não, né, Amaral? Olha, diretor, deixa eu fazer uma pergunta, se esse dinossauro foi feito em Parintins, foi? Eu acho que não, porque se fosse, estava mexendo até os bichinhos ali, viu? O pessoal de Parintins faz um negócio bacana, mas é bom levar, a criançada se diverte. Além do que, é uma questão científica, né? É uma questão científica que a criançada acaba ali aprendendo, brincando de uma maneira muito lúdica, a entender como foi o processo de evolução da vida no nosso planeta, desde as épocas do do Jurássico. Qual outro período, Márcia Lasmar? Ah, vem com essa pra cá. Sabe Deus, Amaral. traz o Paleolítico, olha o diretor não, ajudando. Esse também, mas esse homem já existia, né? O homem já estava por aqui fazendo graça. Paleolíticos, não sei o que, os íticos, né? Olha aí. E a gente traz aí, é bom levar a criançada, viu? Pra ver de perto aí o que, que é e como é que eram os animais. Esse, ali também tem uma ideia, é um leão, né, Ricardinho? Esse som é de um leão que tu tá soltando? Não, é do dinossauro. Ah, é do dinossauro? É. Pra ele é o dinossauro, né? Então vamos ele fazer o tem seguinte. Aí o negócio vamos encerrar o programa com essas imagens, agradecendo a você que tá em casa muito pela audiência e participação de todos os dias. Amanhã tem mais. Eu, Márcia Lasmar, nossa equipe dinossáurica, jurássica. Com o Ivan! Estaremos Ivan. Aqui. Um beijo pra você, viu? E a exposição tá acontecendo lá no Shopping Via Norte. Não perde não, minha gente. Tchau! Boa tarde! Boa tarde.